Durante discurso para apoiadores nesta semana, o ex-presidente Lula, sem citar nomes, afirmou que gente do governante não tem pudor em ter matado Marielle. A vereadora do Rio de Janeiro, a gente lembra, foi morta a tiros em 2018 e as investigações ainda não identificaram o mandante do crime. Vamos ver essa declaração. Porque a gente não sabe a qualidade de todos os milicianos dele. O que a gente sabe é que gente dele, sabe, não tem pudor de ter matado a Marielle. Hoje, o ministro da Casa Civil, Ciro Nogueira, rebateu o ex-presidente Lula e classificou a declaração como fake news. Eu estou completamente estarrecido com as afirmações proferidas hoje pelo ex-presidente Lula. Um homem público que já governou o nosso país por duas oportunidades. Ser capaz de proferir a maior fake news que um homem público do nosso país já teve a coragem de fazer. Dizer que pessoas próximas ao presidente Bolsonaro mataram a vereadora Marielle é de uma irresponsabilidade, é de uma leviandade sem precedentes. Isto sim é uma fake news. Thank you.